Pode ir. Om Agnana Tiranhasya Gananjana Shalakaya Chakshurun Militanjena Tasmai Sri Gurave Namo Namasistam Manumakim Satchiputram Atrasarupam Rupam Tasya Grajamurupurim Mathurim Gostavati Radha Kunda Girivara Mahora Radhika Madhavasa Sapto Yasya Patita Pipaya Siguruntam Natosu Ananda Lila Maya Vigrahaya Hemavadivyacha Visundaraya Tasmae Mahapremarasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Narayanam Namaskrityam Narachayo Narottama Devim Sarasvati Vyasam Tato Jayami Dhirayi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Capítulo 18, verso 30 aí. 33. Vrittayaya dharayate mana pranindriya kriya yogina vyabhicharinya dhiti sapartha sattuki. Tradução. Ó filho de Pita, a determinação que é inquebrantável, que se sustém com constância através da prática de yoga e desse modo controla a mente, a vida e os atos dos sentidos, está no modo da bondade. Significado: a yoga é um meio de compreender a alma suprema. Uma pessoa que está firmemente fixa na alma suprema com determinação, concentrando sua mente, vida e atividades dos sentidos no Supremo, ocupa-se em consciência de Krishna. Este tipo de determinação está no modo da bondade. A palavra avyabhicharinya é muito significativa, pois se refere às pessoas que se ocupam em consciência de Krishna e que nunca se desviam por nenhuma outra atividade. Essa é a determinação no modo da bondade. Ou seja, 24 horas esforçando nisso. Tentando controlar a mente e os sentidos. Determinação no modo da bondade. Sem isso, ninguém pode praticar Bhakti Yoga. Pergunta aí.
Você vê, determinação com o corpo para treinar 4 anos para conseguir uma medalha de ouro na Olimpíada, muita gente faz. Aí essa determinação aqui, pouca gente faz. É não só esforçar o corpo, mas principalmente a mente, o intelecto e todos os sentidos. Fixar ele em Deus e controlar, tirar ele do desfrute mundano, esse é o maior esforço. Isso é que pouca gente faz. O outro, muita gente faz. Esse aqui, pouca gente faz. Qualquer pessoa que realmente quer progredir no caminho que leva a Deus, que é transcendental, primeira coisa é isso aqui: ser determinado nisso. Controlar as atividades da mente e dos sentidos. E com a mente sem controle e sentidos sem controle, ninguém pode se converter em um yogi ou bhakta ou nada espiritual. Isso aqui é necessário. Prabu, a questão da gente, né, trabalhar, controlar os sentidos é sempre a busca de Deus, né? Sempre a nossa atividade principal é o caminho para Deus, né? Porque o que acontece algumas vezes é que talvez as pessoas querem ser boas nessa vida para que na próxima vida ter vantagens, né? Aí você também não você tá tendo algum interesse, né? É, mas é, buscando Deus de que forma? Tem isso também, né? Por isso é que Bhakti tem todo o processo. Não, se alguém está praticando. E muita gente vai falar, estou buscando Deus, mas não está praticando nada. Em Bhakti, o nosso buscar Deus significa praticar Bhakti, caracterizado por escutar, recitar, cantar, associar, oferecer orações, oferecer reverências, servir. Isso é o buscar a Deus para o devoto. Então, isso é na prática, né? Fazendo essa prática, isso aqui, fazendo essa prática inquebrantável, igual falou aqui, ó. Com determinação inquebrantável, significa todo dia, toda hora. Mesmo se a pessoa for trabalhar, não vai quebrar isso. Porque na cabeça dela, ela sabe o porquê que está indo e o que é realmente importante na vida. Então, ela vai estar fixa o dia inteiro. Seja ela praticando oração, recitando e servindo, dentro de casa, sozinha. Seja fora de casa trabalhando, se ela tiver esse objetivo na vida, determinação para isso, ela vai estar 24 horas. Ou seja, inquebrantável. Aí vai ser determinação no modo da bondade. Aí sim ela pode falar que está buscando Deus. Você vê, Deus não é tão fácil assim de conseguir. Muita gente fala, estou buscando Deus. Mas vem o problema da cabeça fica ruim. Vem a luxúria, troca de mulher. Vem o desejo de tomar qualquer coisa, ou usar qualquer coisa errado, vai. Vem qualquer desfrute na mente, vai. A maioria é assim. Então isso não é realmente buscar a Deus. Essa determinação aqui significa todo dia, toda hora, 24 horas. No começo não vai conseguir, mas vai tentar. Por isso que fala determinação, significa ela está tentando. Então ela vai tentar 24 horas. E se ela for fixa nisso e não desistir, uma hora ela vai conseguir se fazer da maneira certa. Vai levar um tempo, mas uma hora ela vai conseguir. Qualquer outro jeito, a não ser esse, ninguém consegue.
por conta própria. Impossível. Aqui não está falando se tornar pessoa boa, né? Igual o exemplo que você falou aí, não está falando isso. Falando conectar com Deus. Determinação que é inquebrantável, que a pessoa está fixa na conexão com Deus. Controle a atividade da mente, vida e sentidos é determinação no modo da bondade. Trinta e quatro. Jaya Tudharma Kamartam Dhritadharaya Te Arjuna Prasangena Falakam Kiditi Sapartarajasi. Tradução. Mas a determinação pela qual a pessoa se atém aos resultados frutivos da religião, do desenvolvimento econômico e do gozo dos sentidos é da natureza da paixão, ó Arjuna. Significado: qualquer pessoa que esteja sempre desejosa dos resultados frutivos das atividades religiosas ou econômicas, cujo único interesse é o prazer dos sentidos, e cuja mente, vida e sentidos têm semelhante ocupação, está no modo da paixão. E daí? Intestino. O que a gente deve, quer dizer, quem quiser bhakti ou progredir na vida rumo a Deus, na vida espiritual, deve todo olhar esses versos aqui e sempre ver o modo da bondade. Se ela fizer no modo da bondade, aí tem chance de progredir, os outros não. Paixão e ignorância, não. Então tem que olhar da bondade tudo aqui, falou determinação, caridade. Aí é só olhar todos da bondade e seguir esse máximo possível, só o da bondade, que aí tem chance de progredir em Bhakti, que é transcendental. Na verdade, Bhakti não é da bondade, é transcende Bhakti, é, transcende bondade, mas sem estabelecer a bondade, ninguém pode transcender. Então, primeiro tem que olhar isso aqui, sempre o da bondade e tentar fazer igual, de todo jeito. Aí significa que a pessoa vai ver e vai falar: faça ou morra. Se eu não fizer isso, melhor morrer. Então, melhor eu fazer. Aí chama fé. Ela vai saber: se eu não fizer isso, eu não vou progredir em Bhakti. Se eu não progredir, o que que vai valer a vida humana? Nada. Ela vai tentar de todo jeito fazer isso. Nem que para isso ela tenha que arriscar a própria vida. Aí isso chama, é chamado de estrada ou fé. Real fé significa isso. Então, se alguém quer progredir, uma das coisas é essa.
35. Yaya Swapnam Bhayam Sokham Vishadham Madameva Navimunchati Durmedha Diti Sapartha Tamasi. Tradução. E a determinação que não pode transpor o sonho, o temor, a lamentação, a melancolia e a ilusão. Tal determinação ininteligente, ó filho de Pritã, está no modo da escuridão. Comentário. Ninguém deve concluir que no modo da bondade não se sonha. Aqui, sonho quer dizer sono excessivo. O sonho sempre está presente. No modo da bondade, paixão ou ignorância. Sonho é uma ocorrência natural, mas considera-se que a determinação daqueles que não podem deixar de dormir muito, que se orgulham de desfrutar dos objetos materiais, que vivem sonhando em se assanhar-se no mundo material e cuja vida, mente e sentidos têm essa ocupação, está no modo da ignorância. A determinação no modo da ignorância é que a pessoa só fica sonhando em fazer a coisa, mas na verdade não age nada. Cheio de medo. Ah. O sonho aqui é o quê? Não, aqui tá porque muitas fica dormindo muito. Quem tá no modo da ignorância dorme muito. Mas o sonho no modo da bondade seria o quê? Ah, boa. Porque Sam Prabhupada falou aqui. Ah, aí vai depende do progresso espiritual de cada indivíduo, né? Pode ser de vários tipos. Pode conectar com várias personalidades divinas através de sonho, pode receber misericórdia ou informação através de sonho, várias coisas, dependendo da pessoa. Tem gente que recebe visão e prevê o futuro, tanto de coisa. Mas pode falar que é modo da bondade, essas coisas. E aqui falando modo da escuridão, que a maioria só fica sonhando em fazer coisa, que na verdade não vai conseguir ou não tem qualificação para conseguir. E também dorme muito. Quem está no modo da ignorância dorme muito. Preguiça e dorme muito. Trinta e seis. Shukam tvidanin trividham srinume bharata sabha Abhyasta dramate yatra dumkantam cha nigacchati. Shabu, no meu tá junto o 36 e o 37. E o comentário é grande? Não, é Ah, pequeno. então deixa eu ler aí, jogo. Melhor dos Bharatas. Agora, por favor, ouve enquanto falo sobre as três espécies de felicidade que levam a alma condicionada a desfrutar
e que às vezes lhe trazem o fim de todo o sofrimento. Significado: a alma condicionada não para de tentar desfrutar a felicidade material. Assim, ela mastiga o mastigado. Às vezes, contudo, enquanto busca tal prazer, ela obtém a associação de uma grande alma e se livra do enredamento material. Em outras palavras, a alma condicionada sempre se ocupa em algum tipo de gozo dos sentidos. Mas quando, através de boa associação, ela compreende que isso é mera repetição da mesma coisa e desperta para sua verdadeira consciência de Krishna, ela pode se livrar dessa repetitiva felicidade ilusória. As três tipos de felicidade, vai falar 37. Jata dagre vishamiva pariname mritopamam tatsukham satyikam proktam atmabuddhi prasadajam. Tradução: aquilo que no começo pode parecer veneno, mas que no final é tal qual néctar e que causa o despertar da autorrealização, disse que é felicidade no modo da bondade. Comentário: na busca da autorrealização, o praticante tem que seguir muitas regras e regulações para controlar a mente e os sentidos, e para concentrar a mente no eu. Todos esses procedimentos são muito difíceis, amargos como veneno. Mas se ele tem êxito em seguir as regulações e chega à posição transcendental, ele começa a beber o verdadeiro néctar e desfruta a vida. Ah, esse aqui é que é o problema para a grande maioria, que quer pegar de uma hora para outra o néctar, né? Sem purificar primeiro os sentidos. Impossível. Aqui está falando: felicidade no modo da bondade significa aquela que no começo parece veneno. Não está falando que a pessoa vai praticar baixo e já vai sentir feliz no começo. Nada disso. Falando o contrário disso. Você vê, qualquer pessoa, eu não gosto nem de lembrar na minha, é tanta coisa difícil que aconteceu, até só o pensamento já dói, mas. Qualquer pessoa que pratica vai ver que no começo é realmente igual veneno. Várias regras, várias coisas que ela vai ter que seguir todo dia. Não está acostumado no começo. Aí a mente fica gritando para fazer outra coisa, ela tem que ir lá e fazer do mesmo jeito. A mente querendo fazer outras coisas ou não fazer nada. Contra a vontade dele mesmo, ele vai lá e vai fazer de todo jeito, pondo na cabeça que é aquilo, morte, faça ou morra. E aí fazendo aquilo dia a dia, sem parar, ano após ano, com bastante determinação e paciência, e depois de algum tempo é que vai começando a ficar melhor. E aí que essa felicidade que vem depois de algum tempo é real felicidade, é moda bondade. No começo é igual veneno. Por isso que hoje em dia você vê vários falsos gurus e mestres e religiosos tenta mostrar para o povo um caminho fácil. Aí todo mundo vai. É um caminho rápido e fácil. Aí depois eles se decepcionam, viu? Vê que é enganador depois de um tempo, ou às vezes fica a vida inteira achando uma coisa e na verdade é outra. E aqui nesse verso, Krishna fala que vida espiritual que leva até ele não é assim. Primeiro tem que purificar tudo. Para purificar é necessário determinação e regra e regulação. E aí, depois de um tempo, não vai ser do dia para a noite também, vai demorar. E se a pessoa for realmente determinada e paciente, ela
lá na frente ela vai conseguir. Não só tem essa maneira, não existe cortar caminho nesse processo. Aí essa pessoa pode conseguir real felicidade. Essa é no modo da bondade. Pergunta aí. Trinta e oito, Vishayendriya Samyoga Jata Dagre Mritopam Pariname Vishamiva Tatsukam Rajasam Smritam. Tradução. Disse que a felicidade que deriva do contato dos sentidos com os seus objetos e que parece como néctar no começo, mas que no final é como veneno, é da natureza da paixão. Significado: um jovem rapaz e uma jovem moça se encontram, e os sentidos levam o jovem rapaz a vê-la, tocá-la e ter intercurso sexual com ela. No começo, isso pode ser muito agradável para os sentidos, mas no final, ou depois de algum tempo, torna-se exatamente como veneno. Eles se separam ou vem o divórcio, a lamentação, a dor, etc. Tal felicidade está sempre no modo da paixão. A felicidade derivada de uma combinação dos sentidos e dos objetos dos sentidos sempre é causa de sofrimento e deve ser evitada por todos os meios. Essa é o oposto da paixão, é o oposto. No começo é muito bom, depois vira veneno. A gente vê, muita gente começa a praticar, seja qual for a religião ou processo, fala, não, é uma maravilha, estou sentindo isso, sentindo aquilo. Passa 5 anos, a pessoa largou aquilo. Justamente por isso aqui, contato com os sentidos só. Tinha nada de espiritual. Né? Contato com os sentidos materiais. No começo acha muito bom, depois vai piorando. Vai virando veneno. Aí a pessoa não quer o veneno, joga fora. Igual desfrute com mulher, por exemplo. Falou aqui. A pessoa acha maravilhosa, é muito gente boa, tal. No começo é isso. Depois vai ficando ruim, o que ela faz? Joga fora. Muita gente faz isso no, na dita espiritualidade também. O começo é maravilha, depois vai ficando ruim, joga fora. Porque são coisas que é relacionado com emoções, só fraqueza de coração, emoção mundana, contato com os sentidos, não com a realmente vida espiritual. Por esse motivo que muita gente não quer entrar em religião nenhuma, servir ninguém, submeter à autoridade, e quer ser livre, achando que aquilo vai dar felicidade, mas qual que é o que ela vai, que ela pega depois? Nada. Ela quer ser feliz desde o começo. Mas cheio de impureza, como que aquela alma vai brilhar, significa vai ficar no estado puro dela. Se a gente está cheio de impureza naturalmente, várias vezes. Primeiro aquilo tem que ser purificado, para depois vir ficar puro e realmente sentir alguma felicidade. Mas a gente vai
Ah, não, eu quero felicidade. Sem passar pelo trabalho de purificação, como que vai conseguir? Entendi. O desejo é continuar ali? Luxúria, cama, croda, lobo, morro, amado, mas luxúria, cama, croda, ira, loba, avidez, morra, ilusão, mado, loucura, matsara, inveja. Vai tudo ficar ali. Como que vai vir felicidade? Já que é desde o começo, cheio dessas coisas dentro do coração. Tem jeito. Possível. É através da prática árdua, tomando, vai ser considerado veneno, a regra e regulações, e isso indo embora gradualmente é que aquilo vai vir. Aí depois que foi embora, a alma está pura, ela sente aquilo. Quanto mais vai embora, a pessoa vai sentindo real felicidade. Mas primeiro tem que ir embora aquilo. Pelo menos começar o processo de ir embora muita coisa daqui. E para isso vai ter que ter determinação no modo da bondade. Paciência também, porque não vai ser de um dia para a noite, nem de um ano para o outro. Não tem outro jeito. Mas se alguém tem esse objetivo da vida também, não vai ser difícil também. Se ela botar isso como objetivo da vida, se tiver misericórdia de cima, ela vai passando os obstáculos. Cheio de fé e determinação. Trinta e nove. Jadagre chanu bandhicha sukhamohanamatmana nidralasya pramadotam tatamasamudahritam. Tradução. E se afirma que a felicidade que é cega para a autorrealização, que é ilusão do começo ao fim, que surge do sono, da preguiça e da ilusão, é da natureza da ignorância. Significado. Quem tem prazer com a preguiça e com o sono, na certa está no modo qualitativo da escuridão. Ignorância. E quem não faz ideia de como é que deve e não deve agir, também está no mesmo modo. Para quem está em tal modo qualitativo, tudo é ilusão. Não existe felicidade nem no começo, nem no fim. Para o homem, no modo da paixão, pode haver no começo alguma espécie de felicidade efêmera, que acaba em sofrimento. Mas, para quem está no modo da ignorância, só existe sofrimento, tanto no começo quanto no fim. É, você vê quem está no modo da paixão, a pessoa vai, trabalha, ganha o dinheiro, sai, vai em festa, compra roupa, compra carro, sai com amigo, vai para a praia. Ela tem alguma felicidade no começo ali. No final termina só em miséria. Mas tem alguma. Já no modo da ignorância tem nada. Você vê um mendigo, por exemplo, tem nada. Viciado em droga, pesado, crack, por exemplo, tem nada. Alguém que tem um trabalho resolve, não, vou largar tudo, vou virar mendigo, catando papel na rua. Não vai ter felicidade nenhuma, nem no começo, nem no fim. Muita gente acha que essas pessoas são melhor do que muita gente, mas é errado isso. Porque modo da ignorância é pior que o da paixão. É, muita gente que acha que quem está na rua é renunciado, tudo é ilusão. O modo da paixão é melhor que o da ignorância. Quem está sujo
fazendo besteira ou simplesmente dormindo só na rua sem fazer nada, ele está no modo da ignorância. Aquela pessoa que está com um carro bom, trabalhando, veste bem e é apegada à coisa material, está melhor. Por quê? Modo da paixão. Paixão é acima da ignorância. E acima da paixão é bondade. Um dos dois é bom, mas paixão é melhor do que a da ignorância. Tem gente que acha que ignorância, quem está na ignorância é mais avançado espiritualmente, mas não é não. Pergunta aí. Trinta e nove, quarenta. Natadasti pritibhyamba divideveshuva puna satam prakriti jairmuktam jat ebhishatribhi gunai. Tradução. Aqui, ou entre os semideuses, nos sistemas planetários superiores, não existe ser algum que esteja livre desses três modos nascidos da natureza material. Comentário. O senhor resume nesse verso a influência total que os três modos da natureza material exercem sobre todo o universo. Tudo que a gente faz está em um desses três modos. Assim, esse foi o último sobre isso. Várias coisas nos três modos. Não tem pergunta aí? Aqui acabou todas essas atividades relacionadas com os três modos. Nesse verso acabou. Falou várias coisas. Quarenta e um. Brahmana Krishatya Visham Sudranam Chaparantapa Karmani Pravibhaktani Swabhava Prabhavair Gunai. Tradução. Os brâmanas, os kshatrias, os vaixas, os sudras, se distinguem por suas qualidades de trabalho. Ó castigador do inimigo, de acordo com os modos da natureza. Não tem comentário, tá? Pode ler aí. Cabeça doendo aqui. 43. Só fala o nome do 2. verso. 42. Tranquilidade, autocontrole, austeridade, pureza, tolerância, honestidade, conhecimento, sabedoria, religiosidade são estas as qualidades naturais com as quais os brâmanas agem.
As qualidades dos Brahman. Vamos lá. Falar o verso e ler direto. 43. Heroísmo, poder, determinação, destreza, coragem na batalha, generosidade e liderança são as qualidades naturais das atividades dos Kshatriyas. Dentro. Tradução. Heroísmo. Qual? Não, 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 é o 44. 44. É 44. A agricultura, a proteção das vacas e o comércio são as qualidades de trabalho para os vaixas e para os sudras, ao labor e o serviço aos outros. Ah, não, esse aqui são as atividades para cada um. 45. Sujeitando-se às qualidades de seu trabalho, cada um pode tornar-se perfeito. Agora, por favor, ouve enquanto falo, como isso pode ser feito?46. Prestando adoração ao Senhor, que é a fonte de todos os seres e que é onipenetrante, o homem pode atingir a perfeição através da execução do seu próprio trabalho. Como se afirmou no 15º capítulo, todos os seres vivos são partes integrantes fragmentárias do Senhor Supremo. Logo, o Senhor Supremo é a origem de todas as entidades vivas. Isto é confirmado no Vedanta Sutra. O Senhor Supremo é, portanto, o começo da vida de todo ser vivo. E como se afirmou no 7º capítulo do Bhagavad Gita, o Senhor Supremo, por meio de suas duas energias, sua energia externa e sua energia interna, é onipenetrante. Portanto, deve-se adorar o Senhor Supremo junto com suas energias. Em geral, os devotos Vaishnavas adoram o Senhor Supremo com suas energias internas, com sua energia interna. Sua energia externa é um reflexo pervertido da energia interna. A energia externa serve de fundo, mas o Senhor Supremo, através da expansão de sua porção plenária, os Paramatma, está em toda parte. Ela é a super-alma de todos os semideuses, de todos os seres humanos e de todos os animais existentes em toda parte. Portanto, devemos saber que, como partes integrantes do Senhor Supremo, temos como dever prestar serviço ao Supremo. É nosso dever ocuparmos em serviço devocional ao Senhor em plena consciência de Cristo. Esse verso recomenda isso. Todos devem pensar que estão engajados num tipo de atividade específica designada por Krishikesha, ó Senhor dos sentidos, e com o resultado do trabalho que se ocupa. Ele deve se adorar a suprema personagem de Deus. Se Krishna se sempre mantiver esse pensamento em plena consciência de Krishna, então, pela graça do Senhor, ele passa a saber de tudo. Esta é a perfeição da vida. No Bhagavad Gita, o Senhor diz: o próprio Senhor Supremo se encarrega de liberar tal devoto. Esta é a mais elevada perfeição da vida. Seja qual for a atividade que ele se ocupe, se prestar serviço ao Senhor Supremo, ele alcançará a perfeição máxima. Você vê, o Christian falou antes, por seguir as qualidades do trabalho, todo homem pode se tornar perfeito. Mas aí depois, na segunda linha, ele fala: por favor, agora escute como isso deve ser feito. Ou seja, a pessoa deve fazer o trabalho de acordo e, ao mesmo tempo, ó, fazer isso que ele falou. Agora escute como isso deve ser feito. Adorando o Senhor, a pessoa pode conseguir
perfeição através do seu próprio trabalho. Se não tiver isso, aquele trabalho não vai ter nenhum valor, real valor. Vai ter só a coisa material. Mas se ela fizer isso junto, adorando, principalmente sem apego ao trabalho, então ela vai conseguir a perfeição. Esse é que é o negócio. Pergunta aí. Alguém tiver aí alguma coisa? Pergunta daqui do Guito ou qualquer outro antes de cantar. Não, bom. Arrumando aqui, tá bom? Pegando o Ijanga. Alguém tomou ivermectina aí? Eu tomei, Fabu. Não Tomei, Bom? não. Eu tomei, não. Tranquilo. Mas você não pegou, não. Você não tava com nada, Não. não. Não, não peguei. É um comprimido por dia? É, parece que vem quatro, né? A tabelinha, né? É dois, eu acho. Você tomou dois de uma vez? É dois e dois, é. E dois depois de 10 dias? Isso, 2 a 15 dias a mulher falou para mim tomar. Mulher da onde? Da farmácia? Farmacêutico? Tá tomando todo mês? Não, só tomei ali, que eu me senti meio. Achei que tinha alguma coisa, mas não foi nada não. Ah, pensando em tomar isso aí. Agora é o Omicron. Namo Vishnupadaya Krishna Prestaya Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine. Namo Vishnu Padaya
Vishnu Padaya, Iradikai Kriyatmane, Shishima Bhakti Vedanta, Narayana Iti Namine. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Adwaita Gadadhara Vivasa Jigura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jaya Guru Dev. Jaya Jaya Guru Deva Guru Deva Guru Deva Jaya Jaya Guru Deva. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Haribu, Haribu, Haribu,
Jai Gaura Haribol, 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 Haribol. Jai Gaura Haribol, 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 Haribol. Itai Gaura Haribol, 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 Haribol. Jai Shri Shri Guru Gauranga Nalika Gridhati Ki Jai. Guru Pad Padma Ki Jai. Shri Navadi Parikrama Ki Jai. Shri Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai, Parikrama Paribhakta Vrinda Ki Jai, Shri Anta Dvip Ki Jai, Shri Maya Puru Dham Ki Jai, Shri Navadvip Dham Ki Jai, Ekadasi Tithi Ki Jai, Mad Bhagavad Gita Ki Jai, Tulas Gauja Vatsya Nidhi Ki Jai, Shri Harinam Sankirtan Ki Jai, Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bo. Hari Bo, boa noite, obrigado, Prabhu. Valeu, obrigado, Prabhu. Tchau, tchau, boa noite. Valeu.